Agora a gente fala de um caso curioso. O velório de um homem de 89 anos foi interrompido pela polícia depois que uma denúncia de que os órgãos do idoso foram retirados pelo serviço funerário antes do sepultamento. O Sávio Scarabelli está chegando ao vivo com esse caso. Sávio, boa noite para você. Oi, Saulo, boa noite para você, boa noite para quem nos acompanha aqui no MG Record. Esse caso curioso foi registrado nesse domingo na cidade de Bom Jesus do Galho. A polícia militar informou que recebeu uma denúncia de que o corpo deste idoso havia sido violado dentro de uma funerária. Os órgãos dele teriam sido retirados e enterrados separadamente ao corpo. A PM informou que foi até o local onde o velório estava sendo realizado e precisou interromper a cerimônia fúnebre para que o corpo fosse encaminhado ao IML e passasse por perícia. Quem nos traz mais detalhes a respeito deste caso é o tenente da Polícia Militar, Marcos Artuso. Vamos ouvir. A família tomou conhecimento dele e relatou à equipe que não autorizou o autoplástico. A equipe de imediato fez contato com a equipe da... pessoal da funerária, os representantes da funerária, o prender em flagrante, com base na lei 9.464, seu artigo 14, onde previa, tipifica como crime essa conduta, que é retirar dos órgãos e das pessoas, dos corpos. E essa pessoa foi conduzida à delegacia de polícia civil, onde está sendo feita agora, nesse momento, o auto de prisão em flagrante. Eu entrei em contato com o representante, com o proprietário da funerária. Relatou que fez um curso em Belo Horizonte, que durante esse curso eles aprenderam essa parte, essa conduta, né? Retirar os órgãos e fazer e enterrá-los à parte na cova, no mesmo local onde o corpo é enterrado. Então é prática deles fazer essa conduta, e essa lei tipifica essa conduta como crime, né? Por tipo qual eu fui conduzido aí e entregue à autoridade judiciária para a adoção das medidas pertinentes aí. A perícia do sistema local recolheu os órgãos, né, que estavam separados do corpo, recolheu o corpo também e encaminhou ao IML. A Polícia Civil continua investigando o caso. A família deste idoso, depois de toda essa situação, né, sofrida, finalmente conseguiu fazer o sepultamento do corpo do homem no fim da tarde desta segunda-feira. Eu volto com você, Saulo.